Oi, gente, tudo bem com vocês? Vamos para mais um vídeo de rotina aqui do canal. E hoje eu vou mostrar para vocês um pouquinho do meu treino, né? Para quem não sabe, eu faço academia tem um tempinho, né? E venho me esforçando para ganhar um pouquinho de massa muscular, né? Eu tô um pouquinho abaixo do peso. E aí eu vou me alongando e vou me aquecer no Smith. Eu não aqueço no aeróbico. Eu acho que eu perco muita energia, então eu prefiro aquecer em algum exercício mesmo. O Smith, ele não faz parte da minha série. Então é só para aquecimento mesmo, eu fiz 3 de 10 bem rapidinho, só para aquecer um pouco a minha perna. Então eu começo meu treino de verdade, vou pro leg 45, que é uma das minhas máquinas favoritas. Faço 4 de 12 repetições, eu gosto muito desse, eu sinto bastante nas minhas coxinhas. E aí eu passo pro rack machine, que é um aparelho que eu tô aprendendo a gostar dele. Dei uma pausinha bem rápida pra tomar água. Enquanto isso, eu fui ver o que meu namorado tava fazendo. Ele tava treinando peito nesse dia. Fui perturbar ele um pouquinho, mas já voltei pra cadeira adutora, que eu amo demais. E eu fui intercalando essa máquina com a fundo. A fundo eu faço 3 de 10 de cada perna. E a adutora eu faço 3 de 12. Então eu vou fazendo a adutora, a fundo, adutora, a fundo, adutora, a fundo. E depois eu fui pra cadeira solear, que treina panturrilha. Como vocês podem ver, o músculo da minha panturrilha se contraindo todo. Depois eu fui pra extensora, que eu amo essa máquina de paixão. Eu faço drop, então vocês podem ver que eu tô trocando de peso. E por último eu faço a leg horizontal, que eu acho ela bem chatinha, bem sem sal. Então eu deixo por último, porque caso eu esteja cansada e não queira fazer, tudo bem também. Eu também fiz a panturrilha na máquina, mas esqueci de filmar pra vocês. Aurora! Oi! Agora sim! Oi, gente! Oficialmente falando aí com vocês, né? Vim almoçar aqui no Patrick hoje. E olha a guinda aqui! Olha a guinda aqui! Eita! Calma, Gagão. Calma, não doeu, não. Tem que cair pra crescer. Fala pra titia que o chão te derrubou. Né? A bochecha dela deu toda a roupa. Foi, doeu? Ele doeu te derrubou? Aonde? Doeu aonde? Não doeu nada. No bumbum. Então joga de ladinho, então. Desenrola, bate. Joga de ladinho. Formiga. Corre, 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 formiga. Olha aqui. Dona Aurora. Dig, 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 dig. Tá, agora. Cadê? Fica parado. Vai dormir? Manda beijo, então. Voltei depois de um almoço delicioso lá na casa da minha sogra. Eu fui trabalhar mais ou menos umas 4 e pouca. E aí terminei e já comecei a minha rotina noturna, né? Como vocês viram, meu banhozinho, me hidratei, vou ter até um pijaminha novo hoje. Eu amei, minha mãe comprou pra mim quando ela foi viajar lá em Minas. E lavei o cabelo também, aproveitei pra lavar porque meu cabelo tá uó.
Agora eu vou pentear ele. Eu pensei em escovar, só que eu tô com um pouco de preguiça. E eu vou me arrepender disso amanhã, porque amanhã ele vai estar horrível. Mas amanhã é um problema pra Milena do futuro, né? Então eu vou só pentear, porque eu ainda tenho que fazer a minha janta. Como eu almocei um pouquinho tarde, era mais ou menos 2 horas, e demorou pra sentir fome. Então agora que eu tô com fome, e já tá no horário da janta, né? Então eu não comi nenhum lanchinho da tarde. Vou direto pra janta. Isso não é muito bom, né? Porém, eu tenho que obedecer o meu corpo. Fazer minha jantinha, vou guardar aqui os acessórios que eu tava usando, porque amanhã de manhã eu tenho aula cedo de handball e não pode usar nenhum acessório, então tem que tirar os anéis, cordão, tudo. Eu já tava sem cordão mesmo, então já organizei aqui. Essa é minha gavetinha, que eu organizo meus acessórios, boto as coisas do dia a dia. Eu tô gravando um vídeo de organização que vai lá ainda, acho que essa semana, e aí vocês vão ver como que tá ficando, então não vou dar muito spoiler. De hoje é essa, arroz estrogonofe, batatinha palha e salada, que eu amo. No caso, a salada só tem o alface, né? Um copinho de Guaraná Antártica pra dar um equilíbrio, porque equilíbrio é tudo nessa vida. E vamos comer. Então, gente, já jantei. Agora eu vou passar as coisas dessa mochila pra essa. Pra amanhã já tá tudo separadinho pra levar pra faculdade. Eu tava levando essa daqui, só que essa mochila é de sair, ó. Já tá até descascando. Tá ficando toda suja, encardida, eu vou parar de usar ela e vou começar a usar essa daqui mais vezes. Separei aqui algumas coisinhas, né, que eu levo no bolso da frente, né, que é um celularzinho a mais, né, porque aqui onde eu moro é área de risco. Levo esse meu cartão de passagem, dinheiro que eu vou botar na carteira, sal que eu pego lá no restaurante da faculdade e acabo deixando dentro da... Eita, deixando dentro da bolsa. É um perfumezinho, aqui tem moeda e alguns remédios e minha identidade e minha carteirinha da faculdade pra poder almoçar. Aí aqui tem algumas coisinhas aleatórias, tipo xuxinha também, uma máscara e eu vou guardar tudo ali dentro. Mochila organizada, coloquei minha garrafinha ali do lado, 2 máscaras, organizei dentro também, coloquei a súmula que eu tenho que levar pra aula de handball. Aqui tá separado já o meu uniforme de amanhã, porque a aula que eu vou tem que usar uniforme, ó. Educação física, UFRJ, e a blusinha também é um uniforme, peraí, é porque ela tá do lado do avesso. Ah não, tá não, olha. Aqui tá o handball, UFRJ, e aqui atrás tem o meu nome e o meu número de jogo. E chegamos no final do vídeo. Gente, eu fiz a minha rotina de skincare noturna e esqueci de mostrar pra vocês. Mas como eu fui fazer janta, eu não passei nada no rosto. Eu só lavei, porque eu ia vir fumaça no meu rosto, ainda ia vir algumas coisas que poderia sujar minha pele. Então eu só lavei. E agora eu limpei com água micelar, que é essa daqui da L'Oréal. Esqueci de gravar pra vocês. E passei um hidratante, que é esse daqui da Avon Noturno. Ó, esse daqui eu passei só um pouquinho, só esses dois, e antes eu lavei, né, com sabonete de glicerina, como eu mostrei pra vocês. A minha rotina noturna, ela é bem levinha mesmo, porque eu não consigo dormir com muita coisa, sentindo muita coisa no meu rosto. E amanhã, né, de manhã eu faço a rotina matinal, e eu sempre tô postando no meu Instagram. Então, se você não me segue lá, tá aparecendo aqui na tela, já me sigam, Milena Gabriela, e também sigam a minha lojinha nova de acessórios. Tá aparecendo aqui também. Pra vocês que gostam de prata, assim como eu, já sigam lá, os preços são super acessíveis. E é isso, gente. Vou finalizar o vídeo por aqui. Agora eu vou ver um pouquinho de série, que o meu coração, meu corpo está pedindo pra ver uma sériezinha, pra ver algum videozinho, sei lá, um filme, alguma coisa na televisão.
E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu quero trazer mais conteúdos desse tipo aqui pra vocês. Coisas mais produtivas. Eu espero que acompanhando esse meu dia hoje, vocês tenham sentido mais alegres, mais produtivos. E comecem uma nova rotina bem saudável, bem agitada. E parem de ficar o dia todo deitado nessa cama, hein? Levanta, vamos agitar alguma coisa. Vamos inventar alguma coisa pra fazer. Então é isso, gente. O vídeo vai ficando por aqui. Se inscrevam no canal, que estamos rumo a 5 mil inscritos. Eu tô super ansiosa. E comenta aqui embaixo o que você achou. Um beijo enorme. Fiquem com Deus e...